Mas tomei um banho, lavei meu cabelo. Vim aqui cortar uns ramos desse negócio aqui, desse mato, pra poder enfeitar a fogueira que bota pra São Pedro. Vem cá, gente. Qual é o santo mesmo casamento? Não deu a folha. Vixe, gente, minha fogueira. Ai, gente, minha fogueira vai ficar feia. Vou ter que arrancar uns galhos daquele. Vou pegar para licuri. Inteiro é Santo Antônio ou é São Pedro? É Santo Antônio, quer pedir um macho, não vou. Ai, só pra ver. Oxe, vixe, parece que não é esse mato, gente, que bota. É um que tem as folhas amarelas, eu acho que é porque... Gente, agora eu vou enfeitar de São Pedro. São Pedro só... São 2 ramos, eu não peguei do outro, não. Peguei da mesma que eu botei de São João. E foi... a parada de licurizeiro. Gente, eu coloquei as palhas assim, mas ela não ficou gatinha não, porque aquela ficou mais baixa. Eu queria deixar ela assim, ó, pra ficar bonito, ó, ficar certo, ó. Ia ficar choque, aí a fogueira ia ser aqui. Ia ser não, vai ser aqui. Que toco temos aqui. Vamos botar esse por baixo, que é grande. Vai ficar bem aqui, no centro. Só que a fogueira dela. Eu vou terminar de arrumar logo aqui a fogueira, que agora vai ter live de sol. A live de São Pedro agora às 5 horas da tarde, gente. Bora, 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 bora. Ai, já tô pronta. Gente, agora... Oi, minhas irmãs. E aí, meninas? Eu não falei com vocês hoje direito, não foi? Falei só de manhã, na hora que eu vim botar água e comida. Que meninas lindas são essas? Já eu conto a mulher. Tu se estrepa, essa louca. Tá doida, é? Tá achando que atravessa o negócio, a tela? E aí, minhas irmãs? Como estão? Só aglomerando nessa bandida. Menina. Sonsa essa daqui. Essa marida de mãe, gente, as minhas irmãs. A subiluba, Ney. Tô indo aqui agora buscar um estoco. Eita, vai lá abaixo. Porque eu tô vindo pegar um estoco aqui numa ruma. Que é aqui onde eu tava. Indo buscar o negócio pra enfeitar a fogueira. E esse estoco, esse manhã sonhar que eu tô mexendo aqui, é capaz dela dar um fecha. Olha aqui cada bitelo. Olha, gente, aqui tem bitelão de toco. Acho que não vou aguentar levar não, viu? Acho que eu vou ter que buscar o carrinho de mão, porque tá muito pesado. Aí tem mais essa arrumona aqui, gente, olha. Fogueira o ano todinho agora. Todo dia toma fogueira. Fogueira tá ok. Mais uns tocos ali do lado também tá ok. Vem comigo, tá parecendo que tem 3 fogueiras. 1, 2, 3. Ela é ousada. Ela é a fogueira dela. A decoração babado. E se eu te encurralar no meu barraco, tu vai ficar louca. Louca de prazer. O couro vai comer. Rogério Negão! Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Vambora se entregar. Que fogo eu não nego. Também não arredo. Bora, bora, bora. Bora, cachorrão! Bora sem prosa. Vambora, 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 vambora. Vambora se esfrega. Vambora, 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 vambora. Se acabar neném. E nesse rally rolar. Vem, vem, vem! Atualizou de novo. Rancho do Poço, segue o líder. Mulher, mas me conta, você tá pegando ele ainda? Mulher, que eu não tenho vergonha na cara, né, bicha? Uma saudade de uma aglomeração, mulher. Mulher, que tal, mulher? Uma saudade de uma aglomeração, de uma mesinha dessa. Uma mesinha dessa, quase a vida na porta de um bar. Fofocando da vida alheia. Mulher, que saudade da vida. Uma cadeira dessa, essa cadeira no bar. E passar, olha, sai só não sei que hora. Aí secando um litro, ó, esnova, mistura do gosto. Aí guarda um litro. Amigo, tu vai trazer mais uma? Acabou, acabou. Sim, gelada, gelada. Obrigado, viu? Um beijo. Aí tá dando
flerta pro garçom.